Olá pessoal, hoje eu vou estar testando aqui essa furadeira aqui, furadeira Britânia, uma que eu tinha postado num vídeo anterior. Eu nunca mostrei um teste dela furando alvenaria. Aí eu vou estar fazendo aqui o teste aqui, tá usando a broca 10 mm, fazer aquele furo ali nessa parede.
isso aí. Apesar de não ser uma marca de renome em ferramentas elétricas, ela me atende bem no meu dia a dia. Já uso há 4 anos. Tem até um vídeo aí, o primeiro vídeo que eu postei do unboxing dela. Acho que foi em 2020 esse vídeo. E até hoje eu só precisei trocar. Foi o mandril, que eu botei um mandril de aperto rápido, que o outro mandril era frágil. Com pouco mais de 1 ano ele não estava dando aperto mais rápido, ele folgava da broca. Aí eu coloquei um mandril de aperto rápido. Ela tem função reversa, mas eu botei um mandril de aperto rápido, eu não uso ela no reverso. Aí, isso aí me atende bem. Até gostei de trabalhar com ela. Nunca deu defeito. A única coisa que eu troquei foi o mandril. É isso aí.